Tô de casa. Bom dia. Você é o Paulo? Isso, Muito é ele. prazer, sou o Tudo Chico. bom aí? Beleza. Chegou faixa aí? Não, eu fui um pouquinho pra frente. Porque o GPS, eu não achei que era aqui. Ah, Não tinha placa, né? é? É bem escondidinho, né? Lugarzinho gostoso seus aqui que Legal, vocês né? fizeram, né? Essa construção foi, é suas. É. A gente comprou aqui tem 10 anos, né? 10 anos vocês já estão aqui? É. Bastantinho, né? A gente mora 7, mas a gente comprou 10. E aí a gente veio pra cá em 2010, logo depois do acidente em São Luís, né, da Sim, da enchente. enchente É. lá. E aí a gente achou aqui porque na verdade a gente trabalhava com comunicação em São Paulo, assim. Aquela vida louca, né, de trabalhar até as 11 da noite todo dia e tal. E aí a gente precisava de um lugar pra meio que dar uma saída, assim. A gente começou a procurar alguma coisa, não fazia muito sentido ter nada em São Paulo, né. E aí foi onde eu lembrei de São Luís. Eu falei, ah, eu já passei o carnaval em São Luís e tal. E aí a gente começou a dar uma olhada e chegou aqui. Certo, que legal. E Vocês queriam continuar trabalhando à distância, não? a gente queria no início via final de semana, assim. A gente queria meio que um lugar para desplugar 100%. E aí a gente começou. Só que não tinha corretor, não tinha nada aqui, né? Como que você procurava alguma coisa aqui além de ter que vir pra cá? Conversando com as pessoas daqui, né? Só que eu consegui o telefone do cara de São Luís, que ele falou assim, ó, eu não atendo lá, mas tem um amigo meu que atende, só que ele não tem celular. Encontra ele na encruzilhada tal, tal hora. E aí, viemos pra cá e foi bem legal, assim, foi tipo, putz, jornada no passado, assim, né? Porque Catuçaba é um lugar bem isoladinho, Bem assim, isolado, é. que ainda mantém muita tradição, então é bem massa. Ô Paulo, vocês programaram alguma coisa? Não, vocês queriam Não. primeiramente um local É, nada para de programação. Não, descanso. zero programação E assim. hoje o que que tem aqui? Como É, é o trabalho de mudou vocês? Como que é a tudo. É, vida? mudou tudo. A gente. Estar aqui mudou tudo. Mudou, É. mudou. Porque na verdade o que aconteceu? A gente. Então comprou aqui e aí a gente começou a vir todo final de semana pirando, nossa, que legal, e descobrindo novas coisas. Porque aqui é um. A gente tá muito de uma geração, pelo menos eu imagino, assim, que a gente Quantos acha. anos você tem? Eu tenho 39. 39. Que a gente acha muito na internet tudo, né? Então, você vai na É. internet, você quer tá lá na internet. E aí eu acho que aqui a gente começou a achar coisas que não tem na internet. Legal. Né? Gostei dessa. É, por que isso? Você começa a falar com o vizinho que te fala uma história que levava porco a pé daqui até Guará. Aí você fala, meio, onde estão essas histórias assim? E a gente começou a curtir muito e vinha pra cá todo final de semana. Tinha trabalho lá em São Paulo, né, ainda. Só que aí aconteceu um negócio que uns 3 meses depois da gente comprar aqui. Eu recebi uma proposta para mudar para fora do país. Aí a gente vendeu tudo que a gente tinha, literalmente até interruptor de tomada lá em São Paulo e tudo assim. Até interruptor de É, tomada. tinha preço no interruptor de tomada. E aí a gente foi. E aí morou lá 3 anos. E quando a gente estava lá, a gente fechou um trabalho grande aqui no Brasil de comunicação também. Quando a gente voltou, a gente falou assim, cara, não faz sentido a gente voltar para os Estados Unidos. Não, tipo, nossa essência não tá lá. E aí a gente resolveu tocar nosso trampo daqui. Aí a gente falou assim, ah, o único lugar que a gente tem é lá. E a gente acredita muito nesse processo, né? De morar fora da cidade, de centralização mesmo, assim, de cortar intermediário, de ter uma vida melhor e tal. E a gente primeiro veio para cá trabalhando à distância, então. Então a gente tinha nosso estúdio e trabalhava tudo aqui. Tá, o Só trabalho que. continua longe, né? É, exato. Então a gente fazia trabalho para marcas e tal, mas daqui, assim. Só que, cara, assim, começou a postar na internet o que a gente tava fazendo, os amigos começaram a gostar, os amigos de amigos começaram a gostar. E a gente viu muito interesse da galera, pelo menos na nossa bolha, de estar nesse lugar, assim. E aí veio meio que natural. A gente começou a fazer um curso de um negócio, aí veio uma galera. Aí faz outro curso. Você tá falando da área de alimentação, De tudo. de O primeiro tudo. curso que a gente fez aqui foi um curso de construção de cabana. Então a gente Ah, é? chamava 5 dias uma cabana. Então vinham 8 alunos, em 5 dias a gente fazia cabana. E E o beleza. curso rolava aqui, nesse seu Aqui. espaço? Mas aí vocês proporcionaram que outras pessoas viessem dar o curso aqui, é Não, isso? a gente que deu o curso. Vocês? Ah, tá. É porque a gente acabou tendo. Já morando aqui, a gente começou a construir coisas e tal, e a gente falou, cara, vamos brincar com isso. Tem um negócio que a gente fala muito, assim, que é sobre o resgate do nosso poder de fazer a coisa, né? Eu acho que a gente. Eu tô falando especificamente da nossa bolha, assim, porque eu acho que é mais fácil de falar sobre ela, né? Mas a gente perdeu o controle das coisas, né? Tipo, a gente não sabe trocar a resistência do chuveiro, tem que chamar alguém para ir lá fazer aquilo. Construir alguma coisa, você acha que você não tem poder para fazer aquilo. Quando na Sim. verdade é só você aprender um pouco da lógica da coisa, tá ciente dos.
das seguranças que você tem que tomar, né? Uhum. E aí a gente fez, a cabana hoje tá no Airbnb, a gente usa ela como complemento de renda pra gente também. E assim a gente foi construindo outras coisas aqui também, a gente fez curso Paulo, de... Paulo, você tá naquele lugar que eu acho tão mais bonito que essa... do que o azulejo? É, do que eu tô vendo aqui. É uma cadeira pra você ou não? Eu pego. É, pode ser. Você tá com o celular ligado? Tô. No bolso? Tá. Se deixar no modo avião pra mim é melhor, ou deixa ele lá pra dentro. Beleza. Se você precisa deixar ele ligado. Já vi que vocês transam muito legal o espaço. É, aqui é a nossa sala de produção. Já gostei. A gente tem a queijaria laboratório aqui do lado, né? Uhum. Que é onde a gente faz tudo. Maravilha. A gente dá um rolê pra então vamos contar essa história aí. Eu não sei, a gente... Você pode ir contando. Depois, quando a Yertel chegar, ela complementa. Beleza. Vai. Gente, que cadeira gostosa. Pelo menos ela é bonita. É. É. Pronto, aqui tá bem mais bonito. Ele tá meio sentido, a companheirinha dele morreu anteontem. Oh, meu Deus. É. Tá muito carente, né? Como ele chama? Tá. Tá. É. A minha filha que deu o nome quando ela só sabia falar... Tá, tá, tá. Sílabas, né? É. Então, você tava falando daquela coisa meio da gente resgatar aquele poder da gente mesmo fazer as coisas, né? É. Eu gosto muito dessa história, eu acredito nisso também. É. E a gente foi aprendendo aos poucos aqui, que a gente podia fazer muitas coisas, né? Então a gente começou a fazer os cursos, então as pessoas vinham pra cá pra fazer de tudo, desde saber aprender a fazer queijo, a fazer caverna de queijo, galinheiro... Caverna de queijo pra curar o queijo? É. Eu posso levar ali pra você ver a nossa depois. Quanta história que vai ter aqui hoje. Aí a gente também fez curso, um dos mais doidos que a gente fez foi de como... a gente falava sobre o resgate do alimento, né? Mas o curso era, a pessoa vinha pra cá, aprendia a matar galinha, aprendia a limpar a galinha, levava a galinha que matou pra casa. Uma imersão aqui. É, porque isso, a pessoa come galinha, mas... Qual da onde vem? Da onde vem? Qual que é o trabalho que dá pra... É muito legal, porque as pessoas acham que o pior parte está em matar a galinha, né? Uhum. Mas, cara, a hora que ela chega em limpar, em ter que lidar com o corpo, né? Com a coisa que para ela não é tão limpa, né? De trabalhar com aquilo ali, eu acho bem importante, assim. Muda a sua relação com a comida e tudo, né? Que legal. Então, desde sempre a gente veio fazendo isso. E aí foi crescendo, no sentido de... A gente via muito interesse das pessoas nisso, assim. Você ainda tem essas vivências aqui que você falou? Tipo... A gente parou por causa da pandemia. Ah, tá. Uhum. Mas a gente tem. E aí, o que aconteceu foi que uns 3 anos atrás, a gente acabou, assim, tinha os queijos, que a gente já faz queijo desde quando a gente estava nos Estados Unidos. Uhum. Foi lá que a gente começou a fazer. Foi assim, do nada apareceu a vontade foi de fazer. Foi um chamadinho nada ali. Tipo, por exemplo, eu sempre gostei muito de leite, né? Então eu morei em Goiás, tomo 2 litros de leite por dia, assim. Você ainda toma leite? Tomo, é. Uhum. A gente brinca que tudo... O que a gente faz na vida é só pra gente ter esse leite, porque, Putz... E o esterco também. Não, mas o leite, cara, você toma o leite e fala assim, nossa, tudo vale a pena vale esse a pena, leite aqui que tá... É. E aí lá nos Estados Unidos a gente tava um dia num restaurante, aí tinha uma revista, aí tu viu a revista e me falou, acho que você vai gostar dessa matéria. Aí era a matéria de uma fazenda de cabras, e aí eu fui ver, tinha um masterclass em queijaria, assim. E aí eu tava num processo meu lá, bem de trabalho freelancer, que chama, né? Que eu não era contratado de uma empresa, então eu fazia vários projetos. Então eu tinha muito tempo livre, conseguia ter essa dinâmica. Você administrava seu tempo, né? É. E aí eu fui nesse lugar, e esse lugar, meu, quebrou minha cabeça, de verdade. Primeiro dia que eu fui lá, a que dava o curso, né? A Glória, que hoje é nossa amiga e tal, assim. Nossa, ela trouxe vários parâmetros pra mim que parecia que eu tava querendo descobrir, assim. Uhum. Então, coisas que você nem sabia que você queria, né? Exato. Então, por exemplo, ela fala sobre... Eu lembro até hoje, assim, a gente acha que o queijo é algo vegetariano, por exemplo, né? Que não existe morte envolvida naquilo que tá ali. Mas, cara, existe, né? Você tá tirando o alimento do bezerro. Não, eu acho que o alimento do bezerro, você nem tira, porque, na verdade, se a gente entrar nesse assunto... A gente já especializou o animal para produzir muito mais. Exatamente, precisa, né? Mas eu acho que, assim, por exemplo, pra gente fazer leite, o queijo a gente tem o coalho. O coalho é uma enzima que vem do estômago do bezerro. Uhum. O bezerro precisa ser um bezerro que ainda mama, para ter essa enzima. Depois que ele para de mamar, não tem mais. Uhum. Então você tem que matar um bezerro para tirar... Uma enzima que tem no estômago tem que dele. Matar naquele ponto. Né? Naquele ponto que tá ali. Ou outra, por exemplo, o que você faz com o bezerro macho? De uma indústria do leite, por exemplo. Na verdade, eu tenho perguntado isso ultimamente e eu fiquei chocado. Então, assim, todo bezerro macho, em sua
grande, grande maioria vai virar carne de algum jeito. Seja ele novinho, como carne de vitelo, que era muito comum, ou para engordar e para virar carne depois. Então, é tudo muito complexo. Eu falei, nossa, como que eu não sabia disso, né? Assim. Mas para mim, o que mais pegou mesmo foi sobre como a nossa visão sobre comida, ela tá desconectada com a essência dela mesmo, assim. Que é... A gente vai no supermercado, acho que a gente tá comprando iogurte no supermercado, mas só chama iogurte, né? E tem uns que tá escrito assim, bebida à base de leite. Exato. Eu descobri isso recentemente também, que nem a gente pensa que é iogurte pela embalagem. Mas até o nome, né? Tá escrito iogurte, mas na verdade, assim, iogurte, o que é iogurte? Iogurte é leite e bactéria, não tem mais nada além disso ali, né? E não, hoje iogurte tem um monte de ingredientes. Você vai lá ver atrás, tem goma xantana, espessante, não sei o que lá. Conservante. E chama iogurte, né? E isso acontece com todos os produtos. É muito comum no supermercado você ter, desde farinha de trigo enriquecida com tal coisa, ou pão com 40 e tantos ingredientes. E pra mim foi muito essa. Assim, então, se isso, tudo que eu provei na vida até agora, em sua grande maioria, não é o que é de verdade, aí vem uma pira na nossa cabeça assim, cara, o que é o de verdade então? Então foi onde a gente começou a ter esse resgate de cara, olha... Então peraí, então isso que eu tô tomando, então, o leite cru é um exemplo. As pessoas nunca tomaram leite cru, a grande maioria das pessoas, né? Não sabe que gosto tem aquele leite que saiu da vaca, né? Não, aí as pessoas acham, tanto é que a gente faz os testes aqui em casa, antes de tomar, as pessoas falam como que elas acham que é o leite. E a grande maioria fala assim, eu acho que é mais gorduroso, que é mais pesado. Cara, eu convido todo mundo a tomar um leitinho gelado cru, que assim, é doce, você toma, cara, é o leite mais neutro que eu consigo ter. Qualquer outro leite que eu tomo, eu consigo perceber o desvio no sistema dele ali, sabe? Uhum. Enfim, aí é um caminho sem volta, né? A gente começou a entrar nisso e começou a vender produto, então acho que foi a mudança grande que a gente teve, de ter um beneficiamento de produto nosso aqui. Uhum. Isso veio uns 3 anos atrás, mais ou menos, que a gente já fazia queijo pra gente, pras vivências aqui, as comidas e tudo. Aí começou a entrar essa coisa mais de laboratório, da gente testar as coisas e resgatar muitas das coisas que tem aqui, e a galera, infelizmente, tá abrindo mão, né? E a partir disso veio essa vontade de, tipo, estamos produzindo, temos que compartilhar com as pessoas, assim. E aí a gente começou a vender, e hoje nossa produção tá bem, bem legal, assim. Uhum. Eu digo que muita gente pergunta pra gente, né? O formato de vocês é inovador, como que se... Eu falei, cara... Foi isso... acontecendo, né? Não, a gente só tá fazendo o que as pessoas já faziam 100 anos atrás. Ah, sim. Que é tipo, cara, vivendo do que tem aqui, agora tem época... Inovador é como vocês atraem as pessoas pra ter essa experiência aqui, de repente, como vocês anunciam isso. Exato. Também. Porque as pessoas que fazem isso ainda, né, elas não estão preocupadas muito, elas estão preocupadas em fazer aquilo, né? E infelizmente, na verdade, eu acho que tem um problema hoje que é, elas nem têm como... vender isso. Nem tem como comunicar que elas estão fazendo porque isso. Porque vocês agregaram um valor que vocês sabem que tem isso, e eles não sabem. Não sabem. O que a gente faz hoje, que é um trabalho muito legal, que a gente gosta muito de fazer, é que a gente percebeu, foi aos poucos aqui, né? A gente chegou aqui querendo fazer tudo. A gente já testou muita coisa aqui. A gente já chegou a vender cesta de orgânico e rapidinho a gente falou assim, cara, ou a gente vai ser gigante pra fazer sentido ou não faz sentido, porque, cara, é muito trampo. Perecível. Sim, perecível é complicado, né? Nossa, a gente tá num lugar que tá 2 horas e meia de São Paulo, que é um mercado que pelo menos pra gente é mais fácil, né? Nosso público tá ali e tal. E aí a gente foi aos poucos guiando o nosso modelo de negócio pra uma coisa que faria sentido pra gente, assim. Só que aí a gente percebeu também que, assim, cara, tem muita gente legal fazendo coisa em volta da gente, daqui. Pessoas antigas ainda, que estão resistindo e que, na verdade, estão sendo forçadas a mudar. Vou dar um exemplo. Ah, beleza, tem... gente aqui que plantava 10 tipos de feijão antigamente. E hoje não planta nenhum. Só planta carioquinha. Porque é o único que ela consegue vender. Uhum. E só consegue vender com preço abaixo do mercado. Porque as pessoas querem por preço, entendeu? Então, você vende carioquinha, mas no mercado tá por tanto. Então me faz... Aí eu compro do seu, porque... É mais barato. 10 centavos mais barato. Exato. Mas aí você fala, um feijão rosinha, feijão serra azul, feijão dólar, qualquer... Não, as pessoas não querem mais aquele feijão. Isso aqui na região, né? Pelo menos a gente tem visto bastante, assim. Mas isso é geral, né? E aí o que a gente viu é, putz, cara, então vamos nessas pessoas. Porque a gente sabe que a gente consegue vender. A gente tem público que olha pra isso e fala assim, cara, eu quero isso aí. Quero isso. É diferente o curso da história, sei o caminho que isso trouxe até aqui, né? E aí o que a gente tá fazendo é, a gente tá indo nesses produtores e aí a gente consegue comprar com eles, tipo,
com a grana que é maior do que eles comprariam, tipo, o mercado vende, por exemplo. Então vocês estão incentivando essas pessoas a continuar a produzir essas sementes diferentes, né, Isso, antigas, mas vocês não estão plantando, né? Não, a Não. gente aqui planta bastante coisa. Ah, eu vi que tem um sapzinho ali na É, entrada, né? tem, ali na entrada tem um SAF, aqui tem também tem. A gente sempre trabalha aqui com processos mais agroflorestais, né, que é o que a gente curte. Todas as nossas vacas são de piquete rotacionado, então tem todo Raça da vaca, qual é? Jersey. Ah, Jesse, dá um leite bem Bem gostoso, bom, né? é. É, não, é, então, aí para mim assim, para mim é o melhor leite, porque eu gosto de tomar leite, então eu vou no animal que tem o Produto. melhor leite, assim. Eu sinto a puta diferença. Você pega qualquer outro tipo de Sim, com raça, certeza. dá para sentir na hora, assim, tanto no leite quanto no queijo, né? Então a gente planta bastante coisa aqui, fazemos bastante teste, que acho que é o mais importante também. Mas quando a gente vê que, cara, tem coisa que a gente vai ter que criar uma nova dinâmica para a gente conseguir plantar e para conseguir ter o retorno disso, e tem um vizinho nosso que já tem a inteligência, já tem o Sim, manejo, já sabe não, eu fazer. acho perfeito isso que vocês estão fazendo, porque vocês estão envolvendo a comunidade, É. cara. Maravilhoso. Por exemplo, eu vou mostrar para vocês aqui agora que a gente acabou de ter colheita de amendoim, por exemplo. Cara, amendoim, o que é amendoim? Para 99% das pessoas, né? Tem diferença de amendoim? De uma coisa para outra? Qual que é a diferença do amendoim maior pro menor? Agora, tipo, cara, a gente tá com amendoim aqui, que é tipo amendoim negro, que dá uma pasta X, que dá um óleo tal, que. Uau. Não, e aí tem amendoim que a gente conseguiu agora. A gente até postou ontem que são sete cores. São sete cores de amendoim diferentes. Então tem o branco, tem o preto, etc. E você planta um, você não sabe qual cor que vai dar. Ah, é? Porque cada semente já tem as outras cores dentro dela. Só que ela só. Eu vou mostrar pra vocês. Mas como é que funciona isso Ela geneticamente? já tem a genética dentro da semente da cor. Tá aí, como é que dá essa, determina o que vai sair? É randômico. Só que vai sair uma das sete cores. Mas então, assim, numa mesma plantação, numa mesma roça que você plantou, num Você vai lá e determinado. faz assim, ó. Tem sete cores de amendoim. Você separou só os brancos. Ah, aí você planta só os brancos. Você plantou só os brancos. Se você plantar só os brancos, vai dar tudo colorido. Gente, eu não sabia que era assim. É nesse amendoim que eu tô te falando. Sei. Ah, tá. Entendi. Então essa é uma variação que esse amendoim tem esse código genético de cor dentro dele. Cada árvore vai dar uma cor só. Então você planta uma sementinha, vai dar um pezinho. Cada uma das favinhas que tem ali vai dar uma cor só. Então é legal esse amendoim você vender ele com casca, né? É, pra pessoa abrir. E abrir todo aquele colorido, assim. Eu vou te mostrar a foto, ficou bem legal. E tem um amendoim aqui, a gente tá fazendo as paçocas com ele. E aí é isso, putz, a gente tá numa região que é super típica de paçoca, do amendoim, de fazer tudo. Então a gente fica brincando com isso. Ah, então vamos fazer paçoca com É. esse amendoim? E aí a gente conta a história, de onde vem, quem é o produtor que tá tocando com a gente. Gente, eu tô achando tudo tão fantástico que você tá me falando, porque eu não sei como que eu cheguei aqui. Alguém falou de vocês, eu acho que eu entrei em contato com vocês, né? E eu tô vendo assim que é um pouco maior do que eu imaginava. Você falou que veio da comunicação, né? E vocês se comunicam muito bem. Ah. O que vocês faziam antes? Que tipo de comunicação que era? A gente fazia, Para a trabalhava com. empresa? É, pra propaganda. Então, tipo, ah, tenho que. Aí tem várias áreas dentro da comunicação, né? Mas eu vim de criação, então, tipo, a área que você. Ah, principalmente design, né? Então, tipo, como vai ser a história que eu vou contar? Como que vai ser a estética daquilo? E aí entra o veio de planejamento, que é uma área um pouquinho antes da de criação, que é. Ah, eu tenho tal produto. Então, como que eu vou comunicar esse produto? Qual que é a história dele? Como que a gente faz? Mas é louco porque isso tem muito a ver com o que a gente está fazendo hoje, assim, porque. Tem, é por isso que eu Não, trouxe nosso o trabalho assunto. Eu antigamente vi isso. era muito focado em criar histórias que não existiam. Entendeu? Pronto, chegamos onde eu queria. Por que que vocês saíram de lá e vieram pra cá, né? A gente sempre estava insatisfeito, sempre É. estava nessa coisa, tipo, cara, eu não tô gostando, mas vamos pra. Aí mudava de emprego. Aí mudava de emprego. Não, agora vai ser legal, agora a gente vai pegar uma marca legal. Mas na grande maioria das vezes a gente estava vendo que a gente estava, cara, Tem que criando ser. história que não existia ali. Ah, como que a gente pode criar tal coisa? Como que pode fazer, né? Eu lembro até hoje numa reunião numa empresa grandona, uma amiga nossa foi, e aí chegou lá e falou assim, cara, temos um problema. As pessoas estão percebendo que comer batata frita faz mal. Aí ela quase falou assim, não, mas então não temos um problema, né? Tipo. Já tá resolvido, então não vamos vender batata É, frita, né? exato. Não, como que a gente vende batata frita de um jeito que as pessoas não achem que faz. Tipo, gente, é muito voltar. E aí, aqui a nossa preocupação é da gente conseguir ser 100% transparente em tudo que a gente faz mesmo, assim. E eu acho que a beleza tá em conseguir contar essa história. Deixa eu só fazer uma observação, mas vocês conseguiram fazer, porque agora tem esses salgadinhos, eles falam assim.
Mas saudável ele é assado, ele não é frito, eu já vi. Não, eles resolveram. Não, não fui a gente, alguém, você, alguém deve ter feito desse jeito e tal. É, que bacana. Gente. Então vem muito dessa coisa do contraponto, assim, um é nossa bagagem de trabalhar nesse mercado, que cara, a gente tá sempre criando alguma coisa que a gente não se sentia conectado com aquilo, uhum. E também nessa descoberta sobre, isso é o que a gente conta do mercado, a gente vê o que o mercado vende, o que é o produto de verdade, e a gente fala, cara, é totalmente desconectado da realidade também. Uhum. É, então juntou essas duas pontas, e hoje o que a gente trabalha aqui, a gente fala muito sobre o alimento de origem. Um ingrediente de origem, que é isso, assim, é, cara, de onde veio isso e como... Você já provou? Você já provou ricota? Ou o que você comprou no mercado? Aquilo não é ricota. Chama ricota, falam que é ricota, mas se eu te dar a ricota de verdade aqui, você vai ver que é completamente diferente. É, eu brinco nos meus vídeos, sempre a pessoa fala assim, ah, vou botar manteiga no bolso. É manteiga de verdade? Aí aparece aquele pote de margarina, assim, não, é manteiga. Eles acham que é manteiga, né? E até a manteiga... A manteiga que é dita manteiga, dita, né? Manteiga, tem um caso famoso, eu não vou falar a marca, uma das mais famosas que tem, que você vai lá, tipo, ah, tem corante na manteiga pra ela ficar mais amarelinha. Uhum. É, aí muita gente fala assim, ah, mas tem urucum, né, que é o corante. Ah, mas natural. É natural. Mas assim, o problema não é ser corante natural, aí entra uma coisa de comunicação. Na verdade, o corante tá ali pra estimular te tirar a percepção de que não é natural. Uhum. Porque, na verdade, a manteiga amarela, ela vem... de gado alimentado a pasto. Uhum. O pasto tem beta-caroteno, então ele dá cor e a vaca não absorve aquilo. Tem raças que absorvem mais ou menos. Uhum. Mas, em geral, a vaca não absorve, ela vai pro leite e o leite fica mais amarelinho. Certo. É, aí o cara vai e fala assim, ah, faz uma manteiga de um gado que não é alimentado a pasto, essa manteiga vai sair quase branca. Aí, cara, como que é a percepção de natural ou de qualidade da população? Ah, então vamos colocar corante nela. Uhum. Independente se é corante natural ou não. Mas o que me pega é essa percepção sobre, tipo, eu tô te tirando numa realidade, te colocando outra e você achando que aquilo legal. É o de verdade, né? Ô Paulo, assim, vocês têm filhos? Aham, uhum, tem uma Pilar. Então... E a Ienta tá grávida, né? É, assim, eu tô querendo fazer uma pergunta, se não foi quando vocês perceberam que seus filhos, vocês botaram o filho, a Pilar, no mundo, e aí falaram assim, puxa vida, mas eu quero que ela receba essas informações, não aconteceu ao mesmo tempo que vocês saíram de lá e vir pra cá? Não, a Pilar... Não foi? Então, a Pilar tem 3 anos e meio. Ah, não, então foi bem antes que vocês sacaram, né? Então, a gente já queria ter um filho, desde lá dos Estados Unidos e tal, assim, mas não foi, a gente não fez essa mudança porque a gente queria dar uma realidade diferente pro nosso filho, assim. É. Na verdade, a gente queria ter uma realidade diferente pra gente, acho que era esse é pra o vocês mesmo, é mais importante. A gente, na verdade, nem a realidade diferente, a gente queria ver a realidade. Acho que esse é é um pouco... É. Mas acho que é um pouco da nossa geração também, assim, eu sinto que... É, a gente se percebeu ultra privilegiado, não só pelo lugar que a gente está, a cor que a gente é, do onde a gente conviveu na cidade e tudo, e que a gente percebeu que, cara, a gente não tinha traquejo nenhum sobre nada, né? Tipo, cara, a gente vinha pro mato, a gente tem medo do bicho que tá ali, da coisa que tá lá, e o que acho que a gente acabou querendo fazer é tirar um pouco desse véu, dessa ultra especialização que a gente é colocado na cidade, assim, pra estar num lugar que, cara, a gente vive mesmo aqui, né? Então, putz, cara, infelizmente morreu a cachorrinha nossa 2 dias atrás. O que a gente faz com aquilo? Tem que enterrar. Outro dia, o dia mais difícil da minha vida, na verdade, foi um dia que uma porca nossa foi parir, e aí? Tipo, deu prolapso nela, o útero inteiro foi pra fora. Quem arruma, né? Quem arruma? Não tem veterinário aqui, não tem emergência, não tem nada. Tá a gente ali, eu vendo vídeo do YouTube, colocando prolapso pra dentro... Entendeu? Então, é muito visceral, assim, né? Parece que a Ianto vem chegando aí, não. É, você quer ir ali? Vamos ali, a gente pode passar um cafezinho ali. Você acha que eu coloco café, uma bota ou não? Eu deixei o carro lá na frente. Não, não, tá de boa. Não precisa, tá perto aqui. Tá sequinho, né? Tá. A Pilar é bem... Se prepare aí. Se prepare? É, bicho... Ela participa? É, bastante. Ah, mas que bom. Bicho do... Olha, tem um ranchinho de pau-pique aqui. É. Que legal. Esse é onde mas não existia, vocês fizeram também. Então, aí você estava falando, quando a gente comprou aqui, era tudo pasto em volta, aí só tinha essa casa nossa que está aqui, um quartinho aqui que era uma picadeira diesel. Uhum. E essas aqui. Telhas estavam aí já? Não. A telha já estava. Essas telhas são maravilhosas. É, né? Só que esse quartinho era bem pequenininho. A gente fez o puxadinho de pau-pique aqui. Uhum. E hoje ele é um estúdiozinho, é bem bonito dentro, assim. Sim, que quem mora aqui é o Gui, que é um amigão nosso que veio pra cá como voluntariado. Acabou ficando. Ficou, e ele que faz todo o trampo das cabanas, assim. Sim. Então, tipo, recebe hóspede, fala no Airbnb e tal.
E aí a gente construiu essa parte aqui em cima. Que, em cima da... Essa construção aqui, que hoje é a quijaria. Então vocês moram onde? Vocês moram aqui nessa de trás, tá? É, essa aqui é uma casa centenariazinha que era que tinha aqui só. Só tinha ela, essa e a capelinha da porteira. Sim. Com a capelinha bem pequenininha que tem ali. E aquela casa do lado? A gente fez lá. Vocês fizeram lá? É. E aí, a gente foi reformando, assim. Essa casa estava abandonada já tinha 20 anos quando a gente comprou. Não tinha banheiro dentro, não tinha cozinha. E aí a gente fez uma micro reforma bem para deixar a característica dela mesmo, assim. Que legal, onde a gente mora vocês hoje. Preservaram, né? É. Ah, o estilo, né? A nossa ideia é assim, tentar fazer o máximo do que a região já transborda, né? Então... Mas é legal, sabe por quê? Porque vocês têm uma linguagem lá no Instagram de vocês, que eu tava esperando chegar num lugar super chiquésimo, assim, então eu passei reto aqui. Então vocês conseguiram esse intento. Vocês estão integrados aqui com o que é a paisagem. Cara, Catuçaba é muito legal, assim, a vila como um todo, o tipo de coisa que ela emana ali. Pra gente, foi um aprendizado nosso também, né? A gente chegou aqui com essa visão, acho que até um pouco arrogante, de tipo, somos da cidade. Olha esse lugar, o potencial que tem aqui, olha como a gente vai poder mudar isso. Quando a gente viu a gente que estava sendo mudado, né? Cara, o lugar está aqui há centenas de anos e a gente acha que a gente vai mudar alguma coisa. E eu acho que a gente está aprendendo, né? Todo dia é um aprendizado. E a nossa ideia é isso, não é chegar aqui com uma estética totalmente doida. Não, cara, tudo que tá aqui é lindo, né? Mas deu tempo ainda de vocês sacarem e preservarem alguma coisa da estética, né? Exato. E os modos de produção e tal. Uhum. Muito legal. Eu acho que a nossa ideia aqui é isso, assim, como que a gente pode entender essa tradição tão antiga daqui, bonita, e como que a gente pode colocar esse lado um pouco mais contemporâneo nosso, mas que converse com esses dois lugares, com muita harmonia e humildade mesmo, assim, tipo, cara, beleza, entendi a história agora, vamos trabalhar junto e trabalhar ver como junto, a gente ver faz, como a gente pode colaborar, né? Que legal, essa aí acho que é uma gravitinga. Gravitinga, né? Pouca gente sabe o nome gravitinga. O pessoal chama de fumo bravo, né? Tem gente chama de fumo bravo? O nome gravitinga é o nome da região aqui. Todo mundo chama de gravitinga. Sim. Só que no Brasil, ele o nome clássico dela é fumo bravo. Olha, que interessante. Você tem o livro do Lorenzi, das Árvores Brasileiras? Tem também. Mas é que a gente faz... isso. A gente tem dois meios principais de conhecimento aqui, né? Perguntar pro pessoal da roça. E ver na internet. Aí é o que a gente faz esses dois contrapontos. Então, por exemplo, como que você chama aquela planta que dá no brejo aqui que tem flor branca? Então, aqui é bastão ou ciosa, né? Ciosa, Eu chamo lírio do brejo. Então, todo aqui eu nunca vi outra região que chama de ciosa. Ciosa, é verdade. Só aqui. Mas aí você fala assim... Acho que a minerada que desceu pra cá... Deve ser. Que trouxeram esse nome. Mas lá em Minas, eu fui na internet pesquisar mesmo. Eu falei, cara, ciosa. Cara, não vem nada. Não tem, né? Nem em Minas, em nenhum lugar, assim. Mas eu acho que é meio mais do sulzinho pra cá. Entendi. Porque eles não vieram de muito longe, né? De 100, 200 quilômetros. Deve ser meio particular. Ali, né? Então tem muitas plantas aqui que tem disso. É nome bem regional. E aí a gente tem que fazer esse contraponto. Ah, beleza, quero saber se alguém já cozinhou alguma coisa diferente com isso, porque aqui o pessoal só dá ciosa pro gado, né? Tipo, na época Sim. da seca. Mas ela é super medicinal, cara. Não, muito. A gente faz um monte de coisa aqui. Faz kombucha de lírio do brejo, faz um monte de coisa. Ah, que legal. Então a gente usa bastante as flores e os rizomas. Gente, aqui é um paraíso pra mim. Quanta coisa. Isso que eu acho que a gente tem que fazer. Procurar essas coisas nativas, que cresce sozinha, que a gente não precisa ficar plantando. Exato. Não exige cuidado e transformar num produto de qualidade ali, né? Mas é o que a gente tenta. É sempre conectar essas duas pontes, assim. Uhum. Como que a gente pode contar uma história que, cara, já é tão bonita estar aqui, né? Tanto tempo. Vamos compartilhar isso aí, né? E a gente transforma num produto que ele, pelo menos... Eu sinto que as pessoas precisam muito de tradução. E é muito legal do seu trabalho, porque eu vejo que você consegue fazer isso muito bem, assim. Eu vejo nas suas entrevistas você falando com alguém, e eu percebo que é uma coisa que eu tento fazer muito aqui. Quando eu tô falando com alguém antigo, assim, se eu fizer uma pergunta, provavelmente ela não vai saber responder aquela pergunta. Mas se eu fizer de outro jeito... Ela vai dar a resposta que precisa. Ou seja, a gente tem que aprender a falar a língua dele. É isso. Né? Mas foi o que a gente fez primeiro aqui. Então, o curso da galinha. A gente sabe, a gente mata a galinha, limpa a galinha, faz tudo. Mas a gente acha muito legal, eu queria chamar a Dona Cida pra ensinar a limpar a galinha. Dona Cida, cara, já matou 4 mil galinhas na vida dela. Nossa, todo final de semana tá matando galinha. E nunca deu uma aula na vida. E aí ela veio pra cá. E aí que a gente funcionou? A gente funcionou meio como mediador.
Então, se eu não fizesse nada, ela ia simplesmente começar a fazer, as pessoas não iam sacar como que fazer. Ela ia cortar e falar assim: Dona Cida, por que você tá tirando essa partezinha do rabo da galinha? Uhum. Porque eu já sabia que tinha um motivo aqui. Aí ela falou assim: ah, não, porque isso aqui tem um gosto. Mas de onde vem isso? Ah, porque a galinha usa para limpar a pena, tipo, jogar óleo na pena. Uhum. Então você vai meio que dando, instigando a pessoa a falar. É o que eu faço no meu vídeo. E por isso que eu acho tão legal, assim, porque eu vejo isso no vídeo. Eu vejo o jeito que você pergunta para alguém, usando o nome popular da região, puxando a pergunta e tal. E é uma coisa que a gente faz muito aqui, assim, porque a gente conseguiu fazer essa tradução, mas a galera que a gente vende é tão desconectado que a gente funciona como tradutor. Então a gente pega esse produto tão legal e consegue colocar na linguagem dessa pessoa para ela falar: nossa, eu quero. Se você não fizer isso, ela vai olhar aquilo e não vai achar que não é nada, ou que vai acabar acontecendo o que já está acontecendo, tipo, passa direto e vai normal, entendeu? E só consome. É. Cara, então, que legal, viu? Que, eu não sei quem que indicou, estou agradecendo publicamente. Foi o Pedro, lá de Natividade, lembra? Ah, foi o Pedro. Que tem uma história muito louca, porque o Pedro... Eu gostei muito dele, Pedro e Mariana. Lá de Natividade, o que acontece? Eu compro do Nelson, que é um cara lá de Natividade, não sei se você ouviu falar, que é um cara muito legal. O Nelson é o meu próximo, porque ele resgatou um monte de coisa, né? Ele que tá um parceirão nosso aqui, tipo... eu consegui... De Monjolo, Moinho... A gente tá com uma parceria muito legal, porque assim, por exemplo, ele tava parando de produzir. Tipo, não tinha pra quem vender as coisas. Aí, por exemplo, ano passado ele plantou um capãozinho de trigo e eu falei assim: Nelson, você tem ideia que ninguém planta trigo? Sim. Tipo, em pequena escala, policultura. Ela. Aí ele falou assim, aí eu falei assim: não, Nelson, a gente compra tudo. Compra tudo. Aí ele fez, naquele ano ele produziu tipo 60 quilos. Aí eu peguei os 100 quilos do Nelson, paguei assim, um valor exorbitante comparado ao preço de um trigo qualquer e tal. Pra fazer que ele continue plantando. Exato. E a gente conseguiu vender em São Paulo, ganhando. Aí, todo mundo ganhou. A gente ganhou, o Nelson ganhou pra caramba, que tudo maravilha. Certo. E hoje o Nelson tá plantando 1.000 quilos de trigo. Só porque a gente conseguiu. A gente falou assim: Nelson, a gente banca, bora. Se vendeu daquele jeito, a gente sabe. E a gente assume a responsabilidade, né? Porque, tipo, se der pau, a gente tá com pau junto, vamos nessa. Então, todo o amendoim do Nelson a gente conseguiu usar aqui. A farinha de fubá a gente está usando do Nelson. Então são coisas que assim não tem preço, entendeu? Tipo, o que as pessoas, esse tipo de pessoa está fazendo. Tem um produtor nosso aqui que tem alho, por exemplo. O cara produz alho todo ano, vai lá, produz um pouquinho, ninguém compra porque custa mais caro do mercado. Mas fala assim, mas cara, porque é menorzinho. Mas a pessoa tem noção o que é uma réstia de alho? Eu consigo vender pra alguém que dá valor por ser uma réstia. Porque, tipo, ela sabe que deu uma mão, usou pra dar trança naquilo, assim. Ou você quer comprar o... Lá nos Estados Unidos, a gente teve um dia que a gente tava no mercado, comprou alho. E aí a gente viu que o alho veio da China. Caramba, falei, cara, o alho atravessou oceano, dentro de um container. Cara, e a galera não tá querendo comprar alho aqui, pagar um pouquinho mais caro, porque é plantado na região, uma região que é... Catuaba é famosa por causa do alho, né? Alho e cebola são os dois plantios. Eu não sabia isso aqui. Centenas de anos são os dois principais plantios. Mas onde vendia? Em São Luís? São Luís, na região. Assim. A regiãozinha aqui. Aqui tem três principais histórias de produção. Alho, cebola e banha de porco. Carne de porco. Carne de porco. Então, diziam... Não processada, né? Processada. Diziam que vendia bacon ou barriga, né? Daqui, salgada, para a Argentina. Olha quanta coisa nova que eu descobri. E aí aqui tinha... Foi aqui que eu entrei nessa... A gente cria porco aqui também, né? Você faz porco. Carne de lata, não? Não, a gente faz mais os embutidos. Tem um defumador aqui, ó. Que a gente... Esse pequenininho é um defumador? É. Que nossa, parecia um negocinho de boneca. Não, ele é um defumador. A gente fez num curso também. Então a galera veio pra cá, aprendi a fazer carne curada e a criar um defumador e defumar. Oi, Pilar. Bom dia, Pilar. Esse é o Chico. Pilar. Não, não é a Pilar, ela é uma girafa. Girafa? É uma girafa. Eu sou uma abelha. Ela é a Rafa. Ele é uma abelha. Eu sou uma abelha, olha a minha asa aqui. Mas é uma abelha bonzinha. Super bonzinha. Na abelha nativa, sem ferrão. Entra aí, vamos tomar café. Vamos lá. Ele vai tomar um café com a gente. Você quer tomar café com a gente? Hein, Rafa? Você quer ou não? Não, eu não quero agora. Ah, é Rafa agora, né? É girafa Rafa. É Rafa, sim, claro. Bom dia, Ienton. Bom dia, tudo bem? Gente, mas eu estou fascinado aqui com tudo que o Paulo me falou. É,
Maravilhosa. Ele Oi. É o Caco, ela não é Ieto, ele sou é o macaco Caco. Ah, Caco. Ele Rafa, é o Panda Danda. Panda Danda. E você é o abelha. Eu sou o Belho. O Esse Belo. Esse aqui quem é? É o Tá. Esse é o Tá, eu já sei que é o Tá. Ele conhece o Tá. Eu conheço o Tá, fui apresentado, eu sou chapa dele. É. Vamos esquentar a água então, aí a gente toma um cafezinho. Boa. Gente, a casa de vocês é maravilhosa, né? Todos os espaços assim. Estamos arrumando, a Pilar que lavou a louça agora. Quer dizer... Ela é brava, hein? É selvagem, fala. É, isso aí. Selvagem. Ah, por isso que você falou que ela é selvagem. É, é criada solta. Sim, criada solta. Eu vi o Instagram de vocês, eu falei, muito bem transada, né? Tem uma amiga Oi. Abelha. Quem? Quem tem uma amiga abelha? São aventuras do Babizu. São aventuras da abelha? Babizu. Ela é minha amiga. Ela vê que é do Babizu e tem um amigo que é abelha. É. Como é o nome das abelhas, tu lembra? É Zig-Zag. Zig-Zag? Uhum. Porque ela anda pra trás e pra frente. Eu pego esse café aqui, Pedro? Pode ser. Uhum. Gente, eu adorei esses galhos dentro da casa, esses ramos crescendo. Essa foi a... A gente tem uma trepadeira do lado de fora. Que ela entrou. Ela tentou entrar durante o quê? Uns 2 anos ainda. É. E a gente podava sempre. Ah. Aí um dia a gente falou, cara, vamos parar de lutar contra, vai, quer entrar, entra aí. Entra. E ela vai até outro Ela vai até o quarto lá. Mas ela tá seca agora? Não, tá. Tá ela, viva? Ela, a ponta dela é verde. Ah, é? Né? Tá vendo? Aí tem uns verdes ali. Mas lá no quarto, não sei se vai dar pra ver ali, mas. Uh-huh. Ela fica verde dentro do quarto. Sei, sei. É porque tem luz. É. É porque tem luz lá. Muito legal. Mas é isso, a casa fica escura, né? Não. Aí a gente. É. Por isso. Gente, que delícia. Senta aqui. Desculpa, viu, Tá? Desculpa. E ele não morde na ideia? Se não, eu vi, eu senti o que que era. Era parece que ele tava entendendo, né? Que, é. O que que aconteceu. Aqui, que ela fez o mapa, né? Eu tava com o mapa antigo aqui que a gente tava vendo. Esse aqui é o mapa... É, daqui de São Luís, só que é de 1938. E pra que esse mapa que vocês pegaram? A gente faz bastante pesquisa, né? Com... Deixa eu sentar aqui. Com as coisas da região, assim. Eu tô vendo que vocês fazem pesquisa, viu? Eu tô gostando desse lado, desse aspecto mais histórico, né? É, e aí a gente pegou, na verdade, esse mapa tava guardado um tempo, a gente abriu aqui, um dia ela começou a rabiscar, mas é legal porque a gente tem umas coisas legais, assim, por exemplo, tem aqui o São Pedro, né, que era como chamava Catuçaba antes. Uhum. E aí, porque esse aqui é de 38, então nem tem Catuçaba que... Só Catuçaba é 35. Deixa eu te falar uma coisa. Oi, fale. Sabe... Aqui é o mapa que a natureza me deu. A natureza? Sim, porque ela faz batata de tesoura, ela até faz um ovinho de chocolate da cata. Tu faz com as caças, né, na natureza, não faz? Falo. Você é do sul? Eu sou de Porto Alegre. Ah, não faz? Falou fácil, eu falei, opa. Nem fazer o tu, né? É, não precisou do tu. É esse. Gente, conservou o jeito de falar. Né? Aí você tava contando de São Pedro. É, e aí chamaram São Pedro. Uhum. E aí, um dia me falaram que... É, a gente tem uma outra terra aqui que a gente tá tocando, né? Que é a Graminha, que é um lugar que a Romaria de Aparecida passa por lá. Uhum. Só que é uma estrada que era antiga. Aí o pessoal falava que... A galera passava por lá pra ir pra São Luís, antes de ter essa estrada. Eu falei, nossa, então não existia... É muito louco, né, essa percepção de não existir essa estrada. É. Então essa estrada não tá aí sempre, lógico que não, né? Uhum. E aí você vê aqui que realmente a estrada, ela não tava ali, era outra estrada. Uhum. E aí você fala assim, nossa, que louco, né? Quando, só porque a gente tá presente em alguma coisa, a gente acha aquilo eterno que tá ali, né? Mas na verdade, meu, tem outras histórias ali, passaram outras estradas, tem outra cerca aqui, tem um caminho lá. E só perguntando e consultando o livro é que você vai descobrir essas coisas. E em geral, é uma história que vai morrendo, né? Porque tá na boca das pessoas, assim. Uh-huh. É, tipo, um interesse que eu tenho é muito nesse, tipo, qual que era o caminho? Porque pra mim é muito louco, essa coisa do porco, dos caras levarem porco andando daqui até Guará. Tocando, né? Então tinha pastor de porco antes, né? E eu falei assim, qual que era o caminho? Por onde eles passavam? Como que você cuida do negócio? E quem sabe disso? Onde está escrito isso? É perguntando. Não, você tem que falar com os caras daqui de 90 anos que nem eles mais sabem, porque era a história do pai deles, então eu tenho que resgatar. Então é muito louco de estar num lugar que
é tão rico, mas que também tá tão, a história tá tão escorrendo assim, né? Então uhum. a gente se sente meio ansioso, porque... Então, um dos motivos de eu fazer esses vídeos tem tudo a ver com isso que você está falando, uhum. né? E eu, a minha intenção, assim, meu sonho... Sabia que a Bico morreu? Eu sabia. É a companheira do Tá, né? Ela vai virar adubo agora na terra. Vai virar árvore, vai virar comida. Não vai virar comida, vai virar uma árvore de flor. De flor também, claro. E sabe, eu tenho uma necessidade de que outras pessoas façam isso que eu tô fazendo, cara, uhum. porque eu não dou conta, né? É. Então, que eu consiga estimular várias pessoas a fazer isso que eu tô fazendo, e eu tô vendo vocês fazendo, é muito parecido com o que eu faço, né? Uhum. Então, eu gostaria também que esse vídeo chegasse para pessoas que lembrassem, falassem assim, puxa vida, eu também posso fazer isso na minha Exato. Região, né? É. Eu acho que é um movimento que tá acontecendo não só aqui, mas no Brasil todo, assim, a gente tem... vários indícios, né, de pessoas que estão interessadas em resgatar isso no seu jeito, né? Você faz de um jeito. Chegou num ponto tão extremo do outro lado, tão distante, né, dessa nossa essência da natureza, uhum. que agora tá tendo que aparecer gente igual nós. Né? Mas é louco, é legal assim, porque tem muito interesse, né? Eu sinto que tem esse resgate tem não só de quem faz, mas de quem quer consumir isso também. Aí o consumo pela parte positiva da coisa. Eu tô falando não só consumo de comprar alguma coisa, mas Sim. de entender história, de saber mais, de ler, de ir atrás. E tem a valorização dessas pessoas que ainda fazem, né? Que estavam parando de fazer e que você, por exemplo, tá dando a oportunidade dele continuar a fazer. Exato. Né? E aí, isso aí vai estimular a pessoa a ficar na terra, né? Uhum. De repente ela não podia mais plantar, então ela vai ser empregada na cidade. Né? Eu acho isso terrível, né? Nossa, tá louco. É. Que é o que acontecia. Tem um caso famoso aqui que eu gosto sempre de falar, que é o do seu Chico e da Ana Cecília. Eles moravam num sítiozinho aqui na frente. Ele é lá de Ouro Fino, lá em Minas, né? Sim. Ele foi tirar o primeiro documento dele com 40 anos. Uhum. O primeiro documento, tipo, não tinha nada. Reservista, identidade, certidão de nascimento, nada. Uma música? Não, eu queria talvez um brinquedo. Você pode pegar um brinquedo pra mim? Talvez um livro. Mas uma música preferida de você. Tá, eu gosto muito do... Quando você viajava pela entrada de luz. Ele escutou Ouro Fino. Acabou de falar Ouro Fino. Você conhece Quando essa viajava música? Pela entrada de Ouro Fino. Eu corria da padeira e eu... Você já tem viola aqui? Não. Tem? Eu não lembro mais de uma parte. Mas você cantou muito bem, viu? E ela cantava inteira a música. É. Se você lembrar inteira, eu depois você canta. Eu podia e me via pedido. Tá que o berração manso é pra eu ficar ouvido. Eu jogava moeda e ele saía pegado. Obrigado, canhadeiro, que devale a campanhada. Você tava pau do berrate e é chovido. Nem eu sei essa música. Nem eu. Muito bem, muito legal, adorei. Vamos botar, vamos limpar. É isso aí, seu Paulo. Vamos parar de falar um pouquinho, não? Não, porque essa conversa parece que é interminável. Não, né? Nossa, você vai até o... Onde o dia chega, você vai falando e... Escuta, você pensou de algum processo vocês mostrarem o que vocês fazem? Tem várias coisas que eu acho que eu posso mostrar ali. A gente tá apertando... depois, né? A gente tá apertando as paçocas, que eu acho que é um legal da gente mostrar as dinâmicas que a gente tá tocando assim. Tem os fermentados que eu queria te mostrar também. Uhum. Aí dá pra gente fazer um passeio. Eu posso levar na caverna de queijo pra você ver como é que a gente Ótimo, faz. Tá. Vocês têm queijo para vender aí? Tem. Oba! Tem para dar também, então pode ficar tranquilo. Legal. Bom, então tem um roteirinho que você imaginou tem, aí Tem. Nós. Hoje é um dia
mora uma galera aqui em casa, né? Então, é mesmo? É, porque, queira ou não, a gente foi... Você falou da produção. Do Gui, né? É, o Gui mora aqui, aí tem a Babi também, que mora na casinha da porteira lá. Uhum. Pilar. Que ela mora... Ela é a nossa mestre de fermentação hoje, a gente chama, né? Que é ela que toca parte das, dos processos de fermentação então, com a gente. Então vocês estão com parceiros aqui, é isso? É, a gente começou a fazer e a gente precisava de gente pra ajudar a gente e eles acabaram vindo, assim. É... é... A Babi, ela foi contratada mesmo a partir dessa necessidade que a gente já tinha aqui. O Gui veio como voluntário e acabou aparecendo a oportunidade da cabana, que é uma coisa que a gente não tinha antes. E aí hoje eles foram acampar lá no topo do Balanço, que é uma, o topo do morro que a gente tem lá, né? Uhum. Então, e domingo é um dia que a gente conseguiu... Não tem, a gente não tem descanso, porque tem que fazer sempre coisa todo dia, pois. Mas não é um dia de produção pesada, assim. Então eu vim no dia 7. Foi. Senão a gente não tava aqui sentado. É isso que a gente tá com esse descanso, é. Né? É. Depois de 7 anos, acho que é... É o primeiro domingo, né, que a gente tá conseguindo ter noção de domingo. Gente, bem que eu falei, a gente vai saber o momento certo, é. Né? Cara. Porque é engraçado porque esse momento veio, que assim, a gente tira leite 2 vezes por dia aqui. E a gente faz queijo 2 vezes por dia. Então a gente... Eu sei o que é isso. A gente não gela leite aqui. Não, não, porque a gente quer pegar o leite no melhor jeito dele. No melhor estado, né? É. Então pra gente era sempre difícil, tipo, domingo. O que a gente vai fazer domingo? Tem que fazer queijo. Não tem outra opção. E aí o que a gente tá fazendo agora é... Tem um queijo aqui da região que é muito famoso, você sabe, que é o requeijão de prato. Sei. É, que, cara, só tem aqui. Né? Só, que eu digo assim, tem aqui Lagoinha, Natividade, Lagoinha tem uns dois que faz, né? Então, a mãe do Robertinho acho que faz. É, né? Tem uma galera ali. É, Lagoinha até que, tipo, tá bem pesado no requeijão de prato. A Dona Dita morreu, que era brasileira. É. E São Luís. Acho que São Luís é meio centro do requeijão de prato, se eu pudesse dizer assim. Ela tá ajudando, que legal. É, e que é uma coisa que ninguém conhece, né? Fora daqui. Não, é aqui, é daqui. É. Não é o porque as pessoas confundem com requeijão de corte, não é requeijão de corte, é outro. Tem o requeijão do Nordeste, é outro coisa. É outro tipo, é. E aí a gente falou assim, cara, vamos. É isso, nossa essência está aqui, por que, que a gente está fazendo? Isso vem um questionamento muito nosso também, assim, ah, por que, que a gente está fazendo queijo de receita europeia? Europeia, é. Quando tem um queijo que ninguém faz e tal. E o preparo dele é muito legal, né? Que é. Acho que é a preta, né? A balança. Pô, essa aí tá funcionando ou não? Balança? Não, que, pera aí. Vocês fazem café pesado. Uau! Café pesado. Signo de virgem ou alguma coisa na sexta casa, vocês devem ter muito aí, viu? Não, é que na verdade... É que a gente, ó, tem dois cafés, né? Um cafezinho que é o que é pra tomar com açúcar mesmo, aquele que é mais açúcar do que café, né? É, café da roça. Café da roça pra acordar. E aí tem esse que a gente fala que é pra sentir os gostos, pra sentir né? O sabor. É mais fresco, mas também dá. Que... Ela tá funcionando, essa balança não tava e ontem a gente foi cozinhar e ela foi. Então o café, pra te contar porque a gente usa balança e tudo, né? É que na verdade a gente já curte café há muito tempo e aí a gente vai, assim, é tudo pira, né? Você vai entrando no mundo do café, você... Não, eu entendo que vocês estão, eu tô brincando que vocês estão pesando, né? Eu acho o máximo isso, né? Mas é... Pegar o gostinho, né? É. Mas vocês querem tirar o melhor... É esse café, assim... Olha pra aí. Um pouquinho, como que é menos? É o açúcar? É o açúcar, quem quiser põe açúcar. Igual você faz com doce de leite. É verdade. Sabe que ele é torradinha. Pode botar na torradinha. É, então o café é um negócio super difícil de produzir, beneficiar, torrar, né? Cara, é uma ciência à parte ali. E esse café que a gente curte tomar em casa também, além do outro, que a gente brinca que tem o cérebro de separado, né? Então a gente vai na casa dos senhores aqui, faz aqui em casa com açúcar e adora, tipo, na lida e tudo. E tem esse que a gente, tipo, cara, sem açúcar pra gente sentir o máximo dele, assim. É mais um ritualzinho mesmo, sabe? Porque a gente tem pouco descanso, né? Na roça, assim, né? Então... Esse é um dos prazeres que eles se dão, né? Às vezes acabou o almoço, pele, assim, daqui a 20 minutos eu tenho que voltar, não sei o quê, eu tenho que fazer coisa, aí eu vou passar um café pra gente. É. Aí, sabe aquele momentinho de um... Gente, eu tô sentindo um cheiro maravilhoso desse não café. Tem? Pelo cheiro já dá pra ver que ele é diferente. E aí, esse café, assim,
café especial que é dado o nome para ele, né? Ele é colhido sol maduro, tem beneficiado de um jeito específico, mas é tirado... Não são vocês que fazem isso, não? Não, a gente já trabalha com café especial há um tempo, assim. A gente, aqui na região, até tá fazendo um trabalho com os produtores aqui, porque é uma região que tinha café antes. E perdeu... Mas de subsistência, de subsistência, né? Mas perdeu o bonde do Vale do Café no século passado, porque é muito morro. É verdade. Então, tipo, não tinha o processo aqui. Mas tem gente que faz ainda café. E a gente tá numa altitude muito boa de café. E por trabalhar com café especial nas consultorias que a gente faz e tudo, a gente acabou fazendo esse trabalho com as pessoas. Então, colhe no momento específico, seca do jeito certo. Pra sair com esse aroma. É. Mas esse é de um parceiro nosso que, no mesmo jeito que a gente tá... Oi. Eu posso te pedir um favor? Lógico, qual? Você pode pegar a faca? Posso, só um minuto. Vai que lá. A general manda, eu só vou, tá? A gente fala que ela é a soberana. É. Pelo menos mais alta ela é, né? Ela dá ordem lá de cima, né? A Rafa. A Rafa tá olhando aqui, ó. É, vendo tudo, né, Rafa? Estratégico esse pescoço aí. E esse do café veio do mesmo modelo, assim, né? Cara, fazer café é muito difícil. Se a gente quisesse fazer café, a gente vai ter que ter uma operação toda só pra conseguir fazer o café legal. Porque, cara, o maquinário é específico, a produção é específica, a colheita é muito difícil, ainda mais num lugar de difícil acesso e tal. Uhum. E aí a gente tem um produtor... Aqui na região? Não, não. Aí a gente, nesses trabalhos de café, a gente tem um produtor lá nas Matas de Minas. Ah. Que é um cara super legal, que a gente está passando muito conhecimento sobre agrofloresta, de como fazer um plantio mais consorciado e tudo. Ele já faz um trabalho muito legal, assim. E a gente virou meieiro dele. Então, tipo, toda a produção dele, a gente via um projeto que a gente está tocando com mais dois amigos nossos, assim. A gente pega toda a produção, a gente vende a produção e divide com ele, tipo, metade-metade, assim. Então ele consegue vender o café muito mais caro do que ele venderia. E a gente tem um café, cara, de tipo... É, super, né? É. Escuta, vocês estão vendendo online na pandemia, não? Só online. Então, já pode aparecer aqui onde pode, você acha? É lanoalto.com e a gente, infelizmente, só entrega em São Paulo, né? Por enquanto. Ah, vocês que entregam. É, a gente tem um sisteminha de delivery lá em São Paulo. A gente, toda sexta-feira eu vou pra São Paulo, levo toda a produção e eles... E aí, durante a semana, lá da nossa... A gente chegou a ter uma loja em São Paulo. Sei. É... Não. Oi. Mais. Tá com dedo. Olha isso que eu sei fazer agora. E isso é pouquinho, né? Como que faço com cuidado? A Pilar fica com o fundo da panela do doce de leite. Ah, mas é o mais gostoso, ela não é boba. Olha aqui. Ai. Mas então vocês estão entregando com uma rede lá, né? Isso, é. Então a gente tinha uma loja lá que chegou a ter almoço, o que você pode imaginar? Foi loucura, assim. E aí a gente, na pandemia, fechou, porque fechou a pandemia, né? E aí a gente, em vez de ficar esperando pra ela abrir, pra ver como é que vai ser, a gente acabou, cara, mudando toda a operação. Mudando o esquema. Toda. Então hoje ela é nosso centrinho de delivery, assim. Ah, tá, virou um... É, a gente chega lá, deixa as coisas, aí as meninas que trabalham com a gente lá fazem todas as entregas da semana. Então a última coisa, se a gente tomar um café, eu quero perguntar... Por que desse nome Lano Alto? Eu pensei, bom, vai ter algum argentino, uruguai, alguma coisa aqui. Por que você acha que é argentino? Porque Lano, porque não é Lano em... Não. Não? Não, na verdade, é Lano? O Lano Alto veio do... Oi. Olha isso que eu sei fazer. Ah, entendi. Olha. Com cuidado e pouquinho, já tá suficiente. Vocês conseguem passar em tudo, né? Uhum. É... Daqui a atenção, né? É. O Lano Alto veio de lá no alto. Ah, tá no lá no alto? É, a gente tá no topo da serra e tudo. E aí... É simples assim. É. E a gente falou assim, ah, mas... E eu compliquei, mas sabe? Lá no alto fica muito coloquial e muito, tipo, sem pertencimento, assim, né? E aí tu deu a ideia de, ah, vamos juntar o lá com o no. E aí fica lá no alto, lá no tipo... Alto. E aí virou um nome próprio, eu acho assim. Que em espanhol tem dois L's no começo, mas eu pensei, bom... É. De portuguesado. Plano, é, é um plano no alto. Então eu estava esperando um lugar super chique, no alto da montanha. Ele achou que ia chegar aqui. Ele achou que alguém ia falar espanhol comigo, ou com sotaque. Bom, gaúcho quase, né? Quase que não foi Brasil, mas ou Rio Grande do Sul. Mas meu espanhol é pior que meu português. Não, sou um brasileirão mesmo. Ai, que legal. Ah, então vamos dar uma paradinha, vamos, daí a gente toma um café e depois a gente continua. Legal. A cara mesmo. Cara, mas antes, alguém quer comer o alimentinho?